Como vocês sabem, tá rolando o Júlio Gamer no Kabum com desconto 70%, até 70%, né? E aí, ó, vocês, quem, né, esse mês dedicado aos games, você ainda tem a chance de concorrer ao Loot Gamer, que é a cada R$ 300 em compra, ou, né, você a cada R$ 300 em compra tem o cupom, ou se você baixar o app também já garante o cupom. E o Ninja, ele preparou uma thread, que era isso que eu tava olhando aqui, ó, no Twitter desde ontem. Então, ó, ele respondeu algumas, que era isso que eu queria ver. Deixa eu ver aqui. Um X4. Toma, toma. Que isso, mano? Os dois lá, os dois lá, os dois lá. Que Que isso? Que beleza, hein? Tá Caramba! aí, Round que mais bonito que eu vi na minha beleza, hein? vida. L. Caramba, velho. O Sombra. highlight tá. Sombra mano. Sombra Que mano. isso? Que Blending. isso? A qualidade do Twitter ela machuca, né? Mas que isso, hein? Toma, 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 toma. Banguei nas costas, banguei. Que beleza, hein? Nossa, valeu, Caramba, o highlight da rapaziada é diferenciado, hein? Toma, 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 toma. Banguei nas costas, banguei. Ninja, ninja, ninja. Ó! Mas não é possível que esse cara vai estar parado, né? O Guga. Um X2, né? Humilde. Pelo que a gente tá vendo, tem que ser um negócio especial, velho. Vai matar os dois com uma bala. Vai operar os dois. Vai marotar nos dois. Deus, cara, meu Deus! Ai, meu Deus! Tem nego marcando essa cara. Toma! Olha isso, essa cara. Passa chuva. Toma! Nossa! Toma! Nossa! Agora dá pra sair. Toma! Que Nossa, beleza, hein? só Tem mais vivo ainda? Você é um monstro, cara. Sou fã. Também, também. Que beleza, Nossa, hein? nível Tá aí, 5 80, velho, kills, também. velho. Pô, o nível desse highlight tá muito alto, né? Toma, toma. Rayane FPS. Ó, mirinha de pontinho e troca a mão. E vem. Que beleza. Tá aí, na tranquilidade, né? Clipa, Galgal, clipa, Tá aí, isso explica. aí, ó. Aí, ó. Que isso? Saiu do Uou, meu lemeu. Vai matar mais um Nossa, ainda? tá dando muito clique aqui, mano. Hoje tem clutch do KN Cerato aí, ó. 1x4, tá de Eagle. Dá um ninja pra... É exatamente o que eu vou Ó, o ninja. Aí, vou tentar, tentar. Não, exatamente o que eu vou tentar. é aquele cara que se Tá você aí. perde um eco, ele já. Opa, esse é o ninja, ó. Aí. Tem kit. Aí, aí, é o spawn, Ah, né? pode clipar, velho. Clipa aí, Olha aí o clipa aí. spawn, que beleza, né? O spawn, velho, tá aí. Trabalho bem feito, né? Aulas. Que isso? Que isso? Que isso, que beleza. Matou até o bot, Charles Kill ali, né? O bot veio quente.